Deus está aqui, Deus está aí. Que bom começar mais um H11 nesse espírito assim. É excelente, é uma coisa boa demais. Meu Deus, que preciosidade isso. Que coisa boa estarmos juntos, né? Louvado seja o nome do Senhor. Nós estamos aí com tantos episódios da série Hebreus 11. E eu estou muito feliz por isso. Estou realmente alegre demais. Estamos cumprindo a tarefa juntos. Vamos orar? Eu estou sentindo no meu coração aqui, gente, de orarmos nesse momento. Ah, que coisa boa. Obrigado, Senhor. Obrigado pelo H11 estar chegando a tantas vidas, de manhã bem cedinho, à tarde, à noite. Obrigado por aqueles que me acompanham no interior desse Brasil, nas grandes cidades, onde estiverem, fora do Brasil, lugares distantes, Pai, onde o H11 está chegando. Obrigado, Senhor, eu te agradeço, porque tens usado o H11 para abençoar vidas, para curar, porque aqui nós oramos em nome de Jesus, o teu Filho amado, e recebemos bênçãos, curas, portas que se abrem, trevas que se dissipam, porque estamos orando, crendo em ti, Jesus, a luz do mundo. Obrigado, Jesus, porque estás abençoando esta querida irmã que já está com idade avançada, que me acompanha aqui, mesmo na idade avançada, às vezes sentindo dores, mas através da palavra, através da oração que fazemos aqui, vai chegando um alívio, Senhor, para esta querida que está com a idade avançada. Tira as dores, fortaleça, Senhor, as pernas, os joelhos, as mãos. Abençoa, Senhor, este irmão também, de idade avançada, que me acompanha. Abençoa este irmão que é jovem, esta irmã que é uma jovem mulher, que tem tanta coisa pela frente. Inspira, traz alegria, ânimo, Senhor, que a gente não fique olhando para as coisas negativas, mas que possamos olhar para ti, o autor de tudo. Tudo, Jesus. Obrigado, Senhor, por esse momento de fortalecimento aqui. Pai, eu oro em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Que maravilhoso, gente. Que bom. Lembram de que falei no episódio passado? Eu senti no coração de dar oportunidade a você de escrever uma carta para mim, pegar um papel, canetinha, e escrever uma carta. Isso, nos moldes antigos. Escreva uma cartinha e mande para esse endereço. As primeiras 10 cartas receberão de presente. Não vai ser o sorteio, tá? As primeiras 10 recebem de graça, na sua casa aí, o livro Sou Hipernicômen. Com histórias tremendas, coisas incríveis que Deus já fez na nossa vida. Então, as primeiras 10 cartas receberão o livro Sou Hipernicômen. Só para o Brasil, tá, gente? Porque se alguém escrever da Europa, ou dos Estados Unidos, ou da Ásia, qualquer lugar fora do Brasil, aí pronto, aí é muito caro, não tem como mandar um livro. Aí nós vamos fazer sofrer aqui o projeto, né? Não dá. Agora, dentro do Brasil, aí como é livro, né? Tranquilo. A gente não precisa pagar o imposto para o envio do livro dentro do Brasil. Aí é tranquilo, tá bom? Então, primeiras 10 cartas para esse endereço que está aqui. Ó, Edson Bruno Zilce, Caixa Postal 22, Agrolândia, Santa Catarina. CEP 88420000. CEP 88420000. Esse é o CEP. E é um endereço tranquilo com a caixa postal, simples assim para você. Escreva-se uma cartinha, mande para mim e conte um testemunho, se você tem um testemunho. Compartilhe algo. É, isso é inclusive uma terapia, como eu falei, né? Você sentar aí na mesa da cozinha, em algum lugarzinho aí, pegar uma folhinha do caderno, escrever uma cartinha, mandar, aí vá no correio. Tem muita gente que não sabe mais nem mandar carta, né? Tem gente que não sabe nem como funciona isso. Nunca mandou uma carta. O pessoal jovem aí, né, não sabe. Não sabe do que eu estou falando. O que o Edson Bruno está falando lá, hein? Que loucura é essa? Pois é.
Antigamente a gente mandava cartas, pelo correio. Então tá bom, escreva, mande, as primeiras 10 cartas receberão um livro. Sou hipernicômen. Vamos trabalhar, vamos. E eu sinto algo tão bom, gente. É água na boca até, para começar a estudar aqui a palavra, sabe? Porque é o pão da vida, né? É alimento para a alma. Então, vem água na boca mesmo. E é uma coisa tão boa. É uma coisa tão boa. Nós estamos no Monte Sinai. Outra vez, Edson Bruno, sim. Na segunda ida de Moisés ao Monte Sinai. Na primeira não deu muito certo. Ele voltou, deu tudo certo lá em cima, mas o povo de Israel, lembram? Ele voltou, quebrou as tábuas da lei, irou-se porque teve razão. Foi difícil demais. Agora ele volta ao Monte Sinai. A experiência de Moisés lá em cima está sendo grandiosa. Deus está falando, Deus está deixando tão claras as coisas. Observe aqui, ó. Guarda-te de que não faças concerto com os moradores da terra aonde hás de entrar, para que não seja por laço no meio de ti. Muitos concertos, muitas alianças por aí, gente, não funcionam. São verdadeiros laços. E o povo de Israel estava sendo lembrado disso. Observe, eu escrevi aqui para vocês. Cercas são aqui levantadas em torno desses dois preceitos, através de outros dois, para que eles não pudessem ser tentados a adorar outros deuses. Eles não deveriam se juntar em afinidade e amizade com aqueles que assim faziam. Este é o verso 12, aqui, que eu acabei de ler. Guarda-te, porque esse negócio é muito perigoso. Quando você está junto, quando você não está junto, mas quando você faz uma aliança, quando você está ali, é perigoso demais. Quando você está ali com aquelas pessoas que não servem a Deus, não conhecem nada de Deus, e você começa a fazer alianças, isso é perigoso. Guarda-te, porque tudo depende de teu bom comportamento. Aqui, Deus estava mostrando o quanto ele tinha se entristecido com o povo de Israel por aquela loucura do bezerro de ouro. Então Deus estava alertando: não façam aliança. Por favor, vocês não podem fazer aliança com estes que não adoram a mim. Não faças concerto com os moradores desses lugares. Você vai conquistar, mas você não vai fazer alianças. Se Deus, em sua bondade para com seu povo, expulsasse os cananeus, Israel teria um dever moral em relação a Deus: não abrigá-los. O que poderia ser mais razoável do que isto? Se Deus faz guerra com os cananeus, que Israel não faça a paz com eles. Se Deus cuida para que os cananeus não sejam seus senhores, que eles tomem cuidado para que os cananeus não se tornem laços para eles. A conclusão da conquista da terra visava o interesse civil de Israel. Assim, Deus leva em consideração o nosso benefício nas leis que ele nos dá. Porém, precisamos tomar cuidado na nossa jornada aqui nessa terra. Muito cuidado em nossa jornada aqui. Aqueles que fariam amizade, aliança com os idólatras, aos poucos, Deus viu, eles acabariam se apaixonando pela idolatria daqueles que não adoravam ao Deus de Israel. Porque Deus já conhecia o povo de Israel, sabia que eles eram propensos a isso, a adorar outros deuses, a fugir dessas regras, desses preceitos. Então Deus é muito claro aqui: nada de sacrifícios
oferecidos por outros, vocês não podem ter parte. Não! Vocês precisam cortar este mal pela raiz. Para que eles não pudessem ser tentados a fazer deuses de fundição, deveriam destruir completamente aqueles a quem encontrassem, como também tudo o que pertencesse a estes, tanto os altares como os bosques. É isso que lemos no verso 13. Mas os teus altares transtornareis, ou seja, vocês vão moer esses altares, essas coisas aí, as estátuas quebrareis e os bosques cortareis. Então significa que os despojos da idolatria deveriam ser destruídos por serem considerados uma afronta ao Deus Santo. Jamais seja dito que os homens que alegam ser racionais, né, foram alguma vez culpados de tais absurdos como fazer os seus próprios deuses e adorá-los. Deus não queria isso mais para o povo de Israel, não. Deus não desejava mais isso. Agora, teria que ser diferente, diferente. Então, isso aqui, o que Deus estava falando com Moisés lá em cima do Monte Sinai, era exatamente o que eles deveriam fazer, a parte do povo de Israel, porque temos a nossa parte a cumprir. Recebemos tantas bênçãos de Deus, e a nossa parte como fica? E o nosso desejo de adorar a Deus? Os nossos sacrifícios ao Senhor, o nosso Deus, né? Estamos dispostos adorarmos a Deus como Ele merece ser adorado? Não podemos nos deixar por essas coisas que estão por aí dizendo que não há necessidade mais de adorarmos a Deus, de frequentarmos a igreja. Tem muita gente falando isso. Ah, agora eu não preciso mais ir à igreja, agora eu não preciso mais isso, mais aquilo. A igreja sou eu, a igreja sou eu. Eu posso ficar em casa. Eu posso cultuar em casa, afinal tem tantos vídeos por aí, né? Tem H11, tem... Não, por favor, não faça do H11 a sua igreja. Não. Sirva ao Senhor em comunidade. É, um sacrifício é bom, é muito bom. E hoje as coisas estão tão fáceis até, não é verdade? Ah, eu creio que você consegue entender muito bem o que estamos estudando aqui. Obrigado, Senhor, por mais este momento, por mais este H11. Obrigado, Senhor, por estarmos estudando esse personagem tão tremendo, teu filho, teu amigo Moisés, e estamos aprendendo com ele. Obrigado, Pai, em nome de Jesus. Amém, Senhor, amém. Que bênção. Estou encerrando o H11 de hoje. Até amanhã.